And we look forward to your presentation. This is our fifth hearing today and the 17th of this period of sessions. The hearing is on the situation of human rights violations against the African LGBTI population in the Americas. And the purpose of the hearing is to receive information on the human rights situation of Afro-LGBTI persons in Brazil, Colombia, Peru, and the Dominican Republic, with special emphasis on the situation of violence against Afro-trans women. The requesting organizations will present the findings of coordinated research work, which they have done since 2018, which also brings visibility to the specific human rights violations of which Afro-LGBTI persons in Latin America are victims. The hearing was requested by several civil society organizations. And could you please introduce yourselves and your organization when you come to speak? There is no state present, so we will give you 20 minutes. We are really pressed for time. We have a public event at 5 o'clock, and so we must finish in time to go to that event, as some of us have to make presentations at it. And so I invite you to make your presentation. Thank you. 20 minutes, and watch for the flag. Okay. I'll be strict. Boa tarde, honoráveis membros da comissão. Boa tarde, senhora Margaret McCauley, relatora sobre direitos das pessoas afrodescendentes e contra a discriminação racial e sobre direitos das mulheres. Boa tarde, comissionado Luiz Ernesto Vargas. E boa tarde também a todos os demais presentes. Meu nome é Isaac Porto, sou advogado e sou representante do Instituto sobre Raça, Igualdade e Direitos Humanos no Brasil. Antes de mais nada, queremos agradecer à comissão pelo espaço que nos foi concedido para apresentar a situação em que vivem as pessoas afrodescendentes LGBTI da América Latina. E queremos inicialmente ressaltar três elementos essenciais para a realização dessa audiência. Em primeiro lugar, no relatório de 2015 sobre violência contra as pessoas LGBTI, a Comissão Interamericana observou o impacto diferenciado da violência contra pessoas LGBTI e afrodescendentes e a obrigação dos Estados de adotar medidas para visibilizar e examinar as maneiras com que a interseção de raça, pobreza, orientações sexuais, expressões e identidade de gênero não normativas faz com que essas pessoas estejam numa posição de maior risco de violência, em particular a exercida por agentes estatais. Em segundo lugar, a opinião consultiva número 24 de 2017 da Corte Interamericana declarou que os Estados devem garantir o reconhecimento da identidade de gênero, porque o desrespeito a esse direito pode dificultar o exercício de outros direitos fundamentais e, portanto, ter um impacto significativo sobre as pessoas trans. Em terceiro lugar, o especialista independente sobre orientação sexual e identidade de gênero das Nações Unidas publicou em 2019 um relatório que, apesar de reconhecer que a coleta de dados desagregados é um meio de aumentar a conscientização sobre a violência e a discriminação contra as pessoas LGBTI, enxerga também que a criminalização, a patologização e a estigmatização fazem com que não haja estimativas precisas sobre a população mundial afetada pela violência e discriminação com base na orientação sexual ou identidade de gênero. Essa situação é particularmente agravada em relação à população afro-LGBTI. De fato, a Declaração de Durban, os objetivos da década afro são apresentados em um marco de reconhecimento das complexidades específicas derivadas do acesso limitado aos direitos básicos da população afrodescendente, de modo a reconhecer o impacto diferenciado contra a parcela dessa população que também experimenta outras situações de exclusão, como, neste caso, o reconhecimento enquanto LGBTI. Boa tarde. Meu nome é Bruna Benevides. Represento a Associação Nacional de Travestis e Transsexuais do Brasil, a ANTRA, Rede Nacional de Operadores de Segurança Pública LGBT e o Instituto Transformar. Em janeiro deste ano, uma mulher trans teve seu coração arrancado e substituído pela imagem de uma santa. Seu assassino foi absolvido do caso,
mesmo tendo narrado, com um sorriso no rosto e em riqueza de detalhes, como ele a matou e guardou seu coração em sua casa. Tivemos uma mulher negra lésbica estuprada e assassinada a tiros, tendo tido seu corpo deixado na linha do trem, no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro este, o estado que persegue e mata, de acordo com a cor de pele e o estado do lugar de onde você mora. Um homem trans negro foi assassinado a tiros e teve seu corpo arrastado pelas ruas de Fortaleza, no Ceará. O mesmo estado do Ceará que matou Dandaras dos Santos, uma travesti, e que, no mesmo ano, a Secretaria de Segurança Pública do Estado deu no seu informe que não havia nenhum caso de assassinato contra pessoas LGBT. Ontem, uma travesti de 15 anos foi executada a tiros em Pernambuco. Esse é o retrato do novo Brasil, o Brasil que saiu do armário já nas eleições em 2018, e, junto dele, um aumento da violência contra as pessoas LGBTI. O Brasil que matou Marielle, que assassinou uma vereadora negra e que expulsou o único deputado gay, Jean Willis, que nós tínhamos até o ano passado. Especialmente a violência contra pessoas LGBTI e negras. Os resultados das eleições, aliado a tudo que passávamos, deixou o brasileiro, cidadão comum, perdido, magoado, reativo, desesperançado, logo, facilmente atraído por soluções mágicas. Há uma ação coordenada de bombardeamento de ficções, criadas com o intuito de manipular a realidade. E este não é um fenômeno tipicamente brasileiro, mas aqui abriu mazelas e maculou as relações, tirou do armário a sombra maligna e perversa do desejo de outros, o ódio. Somente este ano, até a data de hoje, 110 pessoas trans foram assassinadas no Brasil. 85% delas são negras. O Brasil, neste mês, permanece na liderança no ranking dos assassinatos de pessoas trans. Este mês é o mês da memória trans, que se comemora dia 20 de novembro, e a Transgender Europe, mais uma vez, colocou o Brasil em primeiro lugar. 90% das travestis e mulheres transexuais do Brasil vivem da prostituição, e a maioria delas são negras. É importante ressaltar que as questões de gênero reforçam e demonstram que 97% desses assassinatos são contra pessoas trans do gênero feminino. E, mesmo assim, o Brasil insiste em ignorar as recomendações sobre identidade de gênero para utilizar unicamente o critério de sexo biológico em um ataque direto à existência das pessoas trans. O transfeminicídio vem se reproduzindo em todas as faixas etárias. Porém, estas mortes acontecem com maior intensidade e requintes de crueldade contra mulheres trans negras, assim como são as negras que têm a menor escolaridade, menor acesso ao mercado formal de trabalho e às políticas públicas. No ano de 2018, foram registradas 142 tentativas de homicídio e violações de direitos humanos contra pessoas trans, que vão desde a proibição do uso do banheiro de acordo com a sua identidade de gênero ou a negação para o uso do nome social em registros escolares. Vemos, então, que nos mais diversos campos, desde o acesso à saúde, ou mesmo a justiça e órgãos de proteção, as pessoas LGBTIs negras não conseguem acesso. Uma travesti ou uma mulher trans negra sofre alguma violência e não consegue ser atendida adequadamente no serviço de saúde. Se hoje a estimativa de vida de uma pessoa trans no Brasil é de 35 anos, e muito provavelmente em toda a região na América Latina é a mesma, é porque existe uma política de morte contra nossos corpos que não são lidos como legítimos. E esta política e uma agenda fundamentalista assume a agenda anti-trans e contra os direitos da população LGBTI. São as travestis e mulheres trans negras que hoje apresentam cerca de 40% de prevalência para o HIV. Hoje voltamos a ver uma nova epidemia de HIV no país. País esse que já foi referência no tratamento de HIV e AIDS. E já vemos nossas companheiras e companheiros morrerem por falta de medicação nos hospitais. Em sua maioria, são homens gays, travestis e mulheres trans negras. Há um medo frequente da população LGBTI negra no acesso à delegacia. Por muito tempo, nós éramos vistas como inimigas do Estado, desde quando éramos caçadas, presas ou mortas durante a ditadura militar. E hoje, voltamos a sentir medo de andar nas ruas. Eu, enquanto defensora dos direitos humanos, não me sinto segura, apesar dos avanços que temos tido.
pois nossos líderes de Estado, ministros, deputados e todos aqueles que se aproximaram da estrutura autoritária deste novo governo têm em comum a política do ódio racista, machista e LGBTI-fóbica que tem nos caçado e violentado diariamente. Buenas tardes. Mi nombre es Justo Arevalo. Vengo en representación de la Fundación Afrocolombiana Arcoiris, la organización CENOA y Somos Identidad. Según el censo del 2012, el 10,6% de la población se autorreconoció como afrocolombiana. 4.316.000 personas, que en su gran mayoría viven en la región Pacífico de Colombia, que es la región que presenta índices más altos de necesidades básicas insatisfechas. En mayo de 2015, fue asesinado en la cabecera del municipio de Tumaco, Carlos Guerrero, quien era miembro de la Fundación Afrocolombiana Arcoiris, organización que desde el año 2014 viene trabajando en esta región por los derechos de personas LGBT. El homicidio de Carlos Guerrero, sin duda alguna, fue un mensaje contundente para líderes y lideresas afro-LGBT, cuyas violencias y derechos y cuyas violaciones a derechos y amenazas se han seguido presentando hasta la fecha, inclusive otorgando medidas de protección al presidente de esta organización. Por el homicidio de Carlos Guerrero, se capturaron dos personas que hasta la fecha están libres por vencimiento de términos. Este homicidio, como muchos otros, se da en un contexto de rechazo, violencia y discriminación al interior de las mismas comunidades contra personas que deciden asumir su orientación sexual y/o identidades de género diversas, en donde no solo se naturaliza la violencia contra personas LGBT, sino que además sumado a la intersección raza, pobreza, género, dan como resultado una violencia sistemática y que en algunos casos terminan con desplazamientos forzados hacia regiones más urbanas como Bogotá, Medellín o Cali. Esta muerte se suma a un contexto de violencia histórica en un país con más de 50 años de conflicto armado que firmó un acuerdo de paz en septiembre de 2016 y un recrudecimiento del conflicto en la actualidad en zonas en Colombia que han vivido de manera histórica en medio de la guerra, como por ejemplo el Pacífico colombiano. En marzo de 2019 fue radicado en Bogotá ante la Jurisdicción Especial para la Paz un informe sobre la situación que han vivido personas afro-LGBT, cuyos principales hallazgos muestran que las violencias e impactos documentados están necesariamente atravesados por relaciones raciales y de clase muy particulares propios del entorno sociocultural, económico y político en el que ocurren. El prejuicio como un factor de violencia y la responsabilidad de los actores armados ilegales frente a las graves violaciones de derechos humanos en contra de personas LGBT afro. Por otro lado, en ciudades como Cali, con mayor presencia afrodescendiente, organizaciones como Somos Identidad han dado cuenta de la existencia de un doble filtro de exclusión en el sistema superior universitario. Primero, como personas afrodescendientes, y un segundo filtro que se impone en la permanencia del acceso educativo en razón de la orientación sexual y/o la identidad de género. Finalmente, quiero señalar el impacto que tiene la ausencia institucional y la falta de acceso a justicia en regiones colombianas como el Pacífico, por su dispersión geográfica y limitaciones de acceso en municipios pequeños y zonas también rurales. En estos contextos, muchas violaciones de derechos y muertes contra personas LGBT afro nunca fueron contadas, porque las instituciones del Estado no llegan a estas zonas y la prevención y la respuesta institucional sigue siendo aún muy débil. Buenas tardes. Mi nombre es Belén Zapata, de la organización Ashanti Perú. La población afrodescendiente en Perú, de acuerdo al censo 2017, representa el 3,6% de la población. El abuso policial, especialmente contra personas afrodescendientes, trans, mujeres transexuales y travestis, configura un patrón de profunda violencia contra el derecho a la integridad personal en Brasil, Colombia, Cuba, Perú y República Dominicana, según las organizaciones de la red Afro-LGTBI de América Latina y el Caribe. Y así lo evidencian algunos de los casos documentados. El repertorio de abuso policial contra personas afrodescendientes trans que ejercen el trabajo sexual o parecen ejercerlo, configura un patrón que incluye detenciones arbitrarias en cuya realización son agredidas físicamente e insultadas, despojadas de sus accesorios propios de su expresión de género, exhibidas durante el traslado a la estación de policía, nuevamente agredidas en el sitio de detención, inclusive con violencia sexual en algunos casos, y amenazadas de muerte si realizan denuncias. Las mujeres trans afroperuanas
Somos quienes nos vemos más enfrentadas a la violencia y discriminación por parte de acciones que cuestionan nuestra identidad de género por parte de autoridades. Por ejemplo, la noche del martes 9 de junio del 2019, un grupo de 5 mujeres trans salían de una reunión y en la calle se encontraban con policías haciendo una intervención rutinaria de identificación a la ciudadanía. Primero se lo pidieron a una mujer trans de nacionalidad colombiana. La trataron en todo momento como mujer y solo le pidieron el número. Luego pasaron a solicitarle el documento a una mujer afrotrans peruana, Isabela. Inicialmente la trataron como mujer, pero al escucharla decir su nombre, el número de documento, empezaron a tratarla como hombre. Le pidieron además que le dijera sus nombres y apellidos en voz alta. Se referían a las denunciantes como señor en tono de burla. En el acceso al servicio de salud, mujeres trans afrodescendientes no reciben trato digno en la región. A pesar de avances significativos en países como Brasil y República Dominicana, en cuanto a reconocimiento e implementación de medidas relacionadas con el acceso a la salud de personas LGTBI, se siguen registrando casos en los que el personal médico ofrece atención inadecuada y o indigna a mujeres trans afrodescendientes. Este patrón es particularmente grave en caso de atención a mujeres trans afrodescendientes que ejercen el trabajo sexual y que son llevadas por lesiones a consecuencia de agresiones físicas. Pero también en caso de solicitud a otros servicios relacionados con la salud reproductiva o con su condición de VIH-SIDA. La organización Transa Siempre Amigas de República Dominicana, que tiene una línea de trabajo muy desarrollada en el tema de la salud, ha documentado casos como el siguiente. Una mujer afrotrans dedicada al trabajo sexual, quien al asistir a un operativo de salud en el cual se estaban realizando exámenes a la próstata, comenzó a recibir burlas desde que se dispuso a hacer la fila para recibir el servicio. Al llegar al médico, le expresó un poco incómodo que no le iba a dar el servicio, acusándola de alborotar a los demás pacientes. Luego, de un momento, aunque le pidió el servicio, le pidió que no pasara ella a recoger sus resultados. Buenas tardes, estimados miembros de la comisión y demás presentes. Mi nombre es Catherine Ventura, abogada estudiantil de la Universidad American University de la Clínica Jurídica Internacional de Derechos Humanos. Estimados miembros, en tanto evitemos resaltar la intersección entre raza y diversidad sexual, seguiremos perpetuando un sistema que invisibiliza a la comunidad LGBTI afrodescendiente. Seguiremos teniendo estructuras legales, políticas públicas e instituciones gubernamentales que no protegen ni garantizan los derechos de la comunidad afro-LGBTI. Si bien es cierto que la población afro-LGBTI comparte experiencias de vulneración de derechos humanos, tanto con la comunidad afro como con la comunidad LGBTI, los testimonios de las organizaciones presentes han evidenciado que la comunidad afro-LGBTI han evidenciado que existen patrones de violencia que son particulares de la comunidad afro-LGBTI. En especial, se evidencian formas de violencia y discriminación agravada, tanto por sus características raciales que por sus características de diversidad sexual. Existen tres problemáticas principales que comparte la población afro-LGBTI en Brasil, Cuba, Colombia, Perú y República Dominicana. Uno, carencia de reconocimiento a la interseccionalidad de la comunidad afro-LGBTI. Dos, falta de implementación de las leyes ya existentes. Y tres, la recopilación de data. Primero, ausencia de garantías de derechos enfocadas en la comunidad afro-LGBTI. No es suficiente tener garantías de derechos que reconozcan a la comunidad LGBTI y a la comunidad afro por separado, debido a que es en este ejercicio que se invisibiliza a la comunidad afro-LGBTI, cuya experiencia política, social y cultural es distinta a la de la comunidad LGBTI y distinta a la de la comunidad afro. En la intersección de raza y diversidad sexual es que se encuentran crímenes de extrema violencia y discriminación, y donde hacen falta más protecciones para una comunidad que, a pesar de ser increíblemente resiliente, es sin lugar a duda doblemente marginalizada. Segundo, falta implementación de las leyes ya existentes. Si bien es cierto que en países como Colombia y Brasil existen más garantías para la comunidad LGBTI y la afro, en ocasiones la población y las mismas instituciones gubernamentales no conocen de dichas protecciones. En los casos en los que las autoridades sí están familiarizadas con las leyes y protecciones para la comunidad afro o la comunidad LGBTI, los mismos no poseen el adiestramiento adecuado para implementarlas. Adicionalmente, la desconexión entre las autoridades locales y las nacionales hace más difícil la implementación de leyes ya existentes,
debido a que no existe un mecanismo de supervisión que asegure que los derechos de la comunidad afro-LGBTI sean respetados a través de toda la región. Tercero, recopilación inadecuada de data, particularmente en procesos de investigación de delitos en contra de las personas afro-LGBTI. Hay una falta de reconocimiento a la identidad racial o étnica y la identidad sexual al momento de registro de los delitos. Es importante plantear la hipótesis de que los delitos cometidos en contra de la comunidad afro-LGBTI están asociados a la raza, etnia, orientación sexual o identidad de género de la víctima, debido a que esto ayuda a reconocer patrones de violencia y discriminación en contra de la comunidad afro-LGBTI que no son aparentes al tratarlos aisladamente. La carencia de este reconocimiento resulta en una dificultad adicional al reclamar los derechos de la comunidad afro-LGBTI, ya que la data es insuficiente o inexistente. Finalmente, cuando analizamos estas tres problemáticas en conjunto, notamos que la vulneración de derechos humanos de la comunidad afro-LGBTI es una sistemática que afecta la vida cultural, política y social a través de toda la región de la comunidad afro-LGBTI. Diante do exposto, sugerimos as seguintes recomendações para a Comissão Interamericana. 1. Solicitar aos estados do Peru, Brasil, Colômbia e República Dominicana a investigação urgente dos casos de homicídio e abuso policial contra pessoas afro-LGBTI e que, neste sentido, os casos sejam registrados e devidamente caracterizados. Para tal, sugerimos a criação e a correta implementação de protocolos de investigação específicos para os casos de violência e assassinatos contra a população LGBTI. 2. Solicitar aos estados do Peru, Colômbia, República Dominicana e Brasil a implementação das recomendações da população afro-LGBTI que esta comissão faz desde 2015, particularmente aquelas focadas no desenvolvimento de políticas públicas que incluam explicitamente a população afro-LGBTI. 4. Sugerir a todos os estados a ratificação da Convenção Interamericana contra o Racismo, Discriminação Racial e as Formas Correlatas de Intolerância e da Convenção Interamericana contra toda forma de discriminação e intolerância. 5. Que a Comissão Interamericana publique o relatório de visita em loco realizada no Brasil em 2018 e que a relatoria sobre direitos das pessoas afrodescendentes e contra a discriminação racial faça uma visita ao Brasil para conhecer especificamente a situação da população afro-LGBTI com a participação efetiva das organizações da sociedade civil. Muito obrigada. Thank you very, very much for that very compendious submission. I would invite firstly my sister commissioner, who is the rapporteur for the LGBTI rights, to lead the commission's interventions. Thank you so much, Madam President. I will switch to Portuguese as I have my colleagues from Brazil. Eu começo expressando a gratidão e reconhecimento pela importância desta audiência pública que foca um tema tão invisibilizado, que é a interseccionalidade da diversidade sexual e raça, a etnia, no que se refere ao exercício dos direitos humanos, tendo em vista as violações em face dos direitos humanos da população afro-LGBTI nas Américas, com esse enfoque comparativo envolvendo Brasil, Colômbia, Peru, República Dominicana, e também houve o destaque a Cuba. E a primeira conclusão é que são realidades bastante aproximadas, ou seja, há um padrão constante, sistemático, generalizado, de violação, de discriminação em face da população afro-LGBTI nas Américas. Eu teria três preocupações e três questões, e ficaria muito feliz se pudessem prover mais informações. A primeira delas, uma vez mais, endossando a perspectiva que a sociedade civil traz, ou seja, quando há formas múltiplas e agravadas de discriminação, isso demanda deveres reforçados por parte do Estado, de prevenir, proteger, combater a violência e a discriminação.
ou seja, fica muito clara a perspectiva de interseccionalidade. E aqui eu gostaria de conhecer, eu sei, o caso alarmante do Brasil, mas a situação da Colômbia, Peru, República Dominicana, no que se refere ao combate à impunidade. Ou seja, de que maneira esses estados estão implementando o dever de adotar devidas diligências, de investigar, processar e punir essas violações. Eu fiquei muito feliz em ouvir, dentre as recomendações, uma delas era com relação a protocolos, a primeira, não é? E nós lançamos pela relatoria, pela Comissão Interamericana, desde a relatoria para as pessoas LGBTI, agora em maio, um informe sobre o reconhecimento das pessoas LGBTI dos seus direitos, desafios e perspectivas. E há o destaque a boas práticas. E eu estive numa agenda no México, justamente conhecendo a implementação do protocolo que lá existe, é um exemplo de boa prática, com relação à investigação, ao dever do Estado de investigar com uma perspectiva diferenciada, tendo em conta a diversidade sexual, casos de assassinatos, dentre outros. Então, acho que seria importante, e a relatoria se compromete a apoiar, não é, a difusão desta boa prática que possa inspirar. A ideia desse informe foi justamente lançar luz a boas práticas e a desafios para que as boas práticas possam inspirar novos países. A minha segunda preocupação tem a ver com o discurso do ódio. Também gostaria de conhecer de que maneira, e sobretudo com relação à população trans. Também aprendi na relatoria, isso já foi dito aqui em algumas oportunidades, que as mulheres trans são as que mais sofrem. Não há homogeneidade no que se refere às violações sofridas pelas pessoas LGBTI. Então, os recortes de gênero também ali agravam. E, de acordo com os indicadores que nós temos, e nós, inclusive, nesse informe lançado, a primeira recomendação é essa, estamos totalmente afinadas e afinados de que os estados possam gerar dados desagregados, que os estados ratifiquem os instrumentos interamericanos de combate à discriminação, às convenções. E as mulheres trans são as que têm a menor expectativa de vida da região, 35 anos, em comparação com outros setores. Então, eu gostaria de entender o discurso do ódio, como é que ele é alimentado e de que maneira, nesses países, Colômbia, Peru, República Dominicana, isso acaba resultando num grave padrão de violação aos direitos das pessoas LGBTI. E também lembraria que nós estamos finalizando um terceiro informe, a relatoria lançou um primeiro informe em 2015 sobre a situação de violência contra as pessoas LGBTI. Um segundo informe, 2019, sobre o reconhecimento dos direitos das pessoas LGBTI, avanços e desafios. O terceiro será, está sendo finalizado, pessoas trans e direitos econômicos, sociais e culturais. E o quarto, que está também a ser fomentado, é sobre a necessidade de transformações culturais. Porque aí vem a questão do discurso do ódio, ou seja, nós também entendemos, a relatoria adota como prioridade, não só fortalecer as políticas e o dever do Estado de combater a discriminação, de combater a violência, mas também de fomentar novas visões, uma nova cultura, um novo paradigma de respeito à diversidade. E o terceiro e último ponto se refere a uma preocupação da relatoria, que é a articulação cada vez mais fortalecida dos grupos antiderechos. Ou seja, a sociedade civil também não é homogênea, mas até nas Assembleias Gerais da OEA, se nós avaliarmos objetivamente o número das entidades creditadas, o número das entidades mais conservadoras é muito superior ao número daquelas que defendem direitos sexuais e reprodutivos. Então, há esta aliança, esta articulação cada vez maior, e também o argumento de que os direitos sexuais e reprodutivos seriam uma ameaça à liberdade religiosa. Então, eu gostaria de ouvir de que maneira esse tipo de narrativa tem sido desenvolvida na Colômbia, Peru, República Dominicana e Brasil. Thank you so much. Muchas gracias.
I now call on my brother commissioner Luis Vargas to do his intervention. Gracias, presidenta. Y buenas tardes a ustedes y agradecimiento por haber traído el tema o haberlo propuesto a la comisión. Cuando lo abordamos este tema y nos damos cuenta, como ustedes lo han dicho, que se trata de personas doblemente victimizadas. Pues recuerdo como cuando estamos hablando del tema de migrantes y dentro de los migrantes estamos hablando de comunidad LGTBI, o sea, son doblemente victimizadas. Las homofobias y las fobias que nos han creado lamentablemente cada día crecen y crecen más. Yo particularmente tengo la convicción de que tienen mucho origen en el fundamentalismo religioso, que desde los púlpitos se hace un enorme daño, muy grande, contra el derecho a la igualdad. Nada tienen que ver eso con las enseñanzas reales de Cristo. Cristo, como lo recordábamos recientemente, al contrario, estaba con personas de esta naturaleza y estaban con esa marginación, con personas marginadas. Pero hoy nos han degenerado tanto las cuestiones religiosas que hasta han terminado metiéndose en política. Y eso es tan peligroso como cuando los militares también intervienen en decisiones políticas. Ya estamos viendo resultados y eso es muy grave que quienes no tengan la posibilidad de participar en política sean los que terminen nombrando y tumbando presidentes. Igual ocurre en materia religiosa. Entonces, ustedes saben bien que los pocos avances que hemos tenido en procura de la igualdad hacia los derechos de ustedes no son realmente ninguna dádiva que haya dado el establecimiento. Eso se ha conquistado con sentencias judiciales. Las decenas de sentencias que yo produje en Colombia, desde la Corte Constitucional, todas en favor de la comunidad LGBTI, sea por vía de tutela o sea por vía de procurar matrimonio igualitario, adopción para parejas del mismo sexo, etcétera, dan cuenta perfectamente de lo que se hizo en ese sentido y tengo la convicción clara de que lo poco que se avanza se hace es gracias a las decisiones judiciales, o sea, los discursos en procura de la igualdad. No son porque los políticos que deberían liderar realmente estas campañas los hayan dado, porque al contrario, pareciera como si con eso enfrentaran a las iglesias. Y cuando enfrenta a la feligresía, entonces le tienen más miedo a perder votos ahí que a garantizar lo que deberían garantizar como líderes políticos, que es el derecho a la igualdad. En las presentaciones que hemos hecho a nombre de la Comisión Interamericana ahora ante la Corte Interamericana de Derechos Humanos, pues me duele profundamente llevar casos como los que he tenido que llevar. Pero recientemente tuve que llevar el caso de una persona contra el Perú, que inicialmente se llamaba Luis Alberto, hoy se llama Azul, luego de ser trans, y lo llevé porque es el primer caso que nosotros le llevamos a la Corte sobre la manera, primero porque son temas que ustedes tocaron el día de hoy, primero sobre el maltrato policial, que es aberrante realmente el tratamiento que les dan. Difícilmente uno pueda imaginarse las 4 o 5 horas de horror que padeció este muchacho y que ahora es trans, esa fatídica noche en que simplemente lo encontraron sin documentos, por la calle. Y porque habló y dijo cómo se llamaba, entonces ya le dijeron, este hijo, no sé cuántas es gay, o, no sé, o es marica, o como le lo estigmatizan siempre. Y de ahí en adelante empezaron a torturarlo hasta cuando lo llevaron a la comisaría y terminaron, después de todos los vejámenes y las humillaciones, terminaron violándolo. ¿Con qué? Con un bastón de mando de la policía. Para hacerle sentir que esa era la autoridad y que no tenía ningún derecho a denunciar los hechos, porque para él no había ley. ¿Cómo va a tener leyes a su favor
si es X o Y, y entonces vienen las palabras de siempre, de discriminación, de odio. Y es muy grave, aspiramos a que la Corte se pronuncie muy pronto, si es el caso de Azul, que dice la comisionada, que se pronuncie de manera muy drástica a nombre de todo el sistema, porque nosotros instruimos el caso, se lo entregamos a la Corte y esperamos a que dicte una buena sentencia en ese sentido. Pero este es un tema sobre el cual tendríamos demasiadas cosas que hablar. Sin embargo, como el tiempo es precario y necesitamos simplemente escucharlos a ustedes para que nos sigan formulando las denuncias correspondientes, yo no puedo referirme a mi país, que es donde más produje todas las sentencias, pero sí quisiéramos que nos contaran si ustedes conocen países donde existan realmente buenas prácticas, no derivadas de órdenes judiciales, sino si realmente hay algún país en el que en la agenda política de los congresos se haya impulsado y se haya cabalmente realizado una decisión política en favor de la comunidad. Y pues lo digo porque necesitamos realmente hacer evaluaciones al final del año con respecto a todos los países de América. Y segundo, con respecto al uso excesivo de la fuerza policial y la cantidad de homicidios que se han presentado y que hoy permanecen en la impunidad, ¿qué cifras realmente tenemos? Porque ustedes hoy nos narraron casos, pero quisiéramos saber si ustedes tienen cifras determinantes que pudieran ser publicadas en una agenda, por ejemplo, de los países al final del año. Esencialmente son esas dos cosas. Presidenta, gracias. Thank you very much. My brother commissioner said, time, tempus fugit, so I'll be very short in my comments. I just want to refer to a case from, in fact, the only case that I was a judge of the Inter-American Court, and while I was there, we did the case of Atala Rifo. And that case spoke of this fact, that members of the LGBTI group of persons come from every strata of life, of the human body, the human people. And that person, in this case, was a judge in Chile. And she was discriminated against when, after her husband and herself had a separation agreement, to deal with how that the children should live with her, when he found out that her partner was going to come and live with them, he filed a case to, in contrast to that agreement, and said that he should have custody and the children should be removed from her care, because living that kind of life, as it was put, with her partner in the house, the children might become lesbians as well. And it was the thing that astonished me wasn't the fact that the husband said that, because clearly he would say whatever he would to get custody back, because he got mad and upset. The fact was more known that she had become lesbian and left the marriage. But was the reaction and the statements of the judges, even as high as the Supreme Court in that country, who actually said, they spoke as if it was a disease that you can catch by just being in the same vicinity, you know. And this is the attitude of so many people, which places the LGBTI group of persons in the position where, I think they suffer more than double discrimination. In so many instances, it is triple and quadruple levels of discrimination, because it affects all parts of your lives. Not all parts. Your economic life, your health, right to health, your freedom to walk along the street, to take part in demonstrations, to express your opinion about who you are. Or we can go on, the list goes on. So it is, to my mind,
a basic issue of discrimination, fundamental discrimination. And this is why I applaud you for asking for states to ratify the Convention Against Racism. But this one must be ratified because it's fundamental to the maltreatment and the violations of peoples of all kinds, but most especially trans people and trans women. So that being said, I invite you to make your closing statements, and I'm afraid we can only have 8 minutes because we have the next hearing. So thank you. Come on, come on, time is a-going. Okay, okay, okay. Buenas tardes, comisionados. En realidad, la situación de la población LGBT afro en Latinoamérica y de manera particular en el país en que yo vivo, que es Colombia, es bastante complicado. Son muchos los interrogantes que se ha planteado en relación con el contexto de las personas LGBT en Colombia, pero yo quisiera referirme, por efectos del tiempo, solamente a un tema en particular, y es que en Colombia, según el informe de impunidad realizado por la Red Regional de Información LGBT y Violencias LGBT, que fue un proyecto liderado por Colombia Diversa, documentó que a la fecha, desde el 2014 hasta el 2019, tenemos ya 542 personas asesinadas, es decir, los homicidios LGBT a nivel Colombia, en ese periodo de tiempo. Solamente en el 2015, año en el que tuvimos varios asesinatos también en la región del Pacífico, de manera particular en Colombia, hay 113 homicidios. De lo que ha corrido este año 2019, tenemos 19 homicidios en Colombia. Pero, por ejemplo, en el año 2015, en el año en que más homicidios se reportan y en el que reportamos también el homicidio, el asesinato LGBT afro en el municipio de Tumaco, tuvimos un caso particular, fue el homicidio de un hombre negro de 30 años, quien fue encontrado en un lugar selvático, a quien había sido apuñalado en su zona glútea, en el pecho, había sido empalado, se había sido introducido un palo por el ano y había sido rociado con gasolina. Casos como estos tenemos muchísimos. ¿Cuál es la dificultad? Y quisiera mencionarlo. Es que, si bien es cierto, Colombia ha avanzado mucho en normas y demás, la implementación todavía es bastante deficiente. Y de manera particular, existen casos, por ejemplo, en la zona del Pacífico colombiano, que todavía no se conocen, porque todavía existen muchas limitantes que hacen que la población LGBT rural, afro, pobre, en todo un escenario de múltiple violación a sus derechos, sobre todo para las personas afrocolombianas, es todavía muy difícil poder acceder a las instituciones del Estado, y eso hace que existen regiones en el país en las cuales sea difícil hablar de justicia, sobre todo por la presencia de actores armados ilegales de manera histórica en el territorio y además por la ausencia histórica también de las instituciones del Estado. Bueno, buenas tardes una vez más. Respondiendo, bueno, por un tema de tiempo, a cómo responde el tema del Estado ante la violencia contra personas LGTBI. Contamos con una ley que es la 1323, que penaliza o que clasifica los crímenes de odio hacia personas LGTBI, pero sin embargo es una ley que hemos pasado por un congreso que en su mayoría fundamentalista, religioso, buscó en todo momento traerse abajo esta ley. Entonces, actualmente no tenemos un congreso. Estamos sometidos a nuevas elecciones para el próximo año, pero es una de las pocas leyes que podría decirse que nos avalan o que podría brindarnos a una garantía de que en el caso de que alguna persona LGTB es víctima de violencia o asesinados, pueden ser castigados estas personas que cometen estos delitos con el peso de ley que corresponde. Pero sin embargo, no siempre se hace uso de esta normativa. Una, porque no todos los abogados la conocen, o las mismas personas del común la conocen.
Entonces, ante la poca difusión de normativas como esta, muy pocas personas podemos hacer uso de ella. Así que hay otras cosas más que podemos hablar, pero sin embargo, con tema de tiempo no se puede. Pero como referencia, les puedo dejar eso por ahora. Tentar ser bem rápido também, respeito ao tempo, e a gente se compromete a enviar algumas informações adicionais por escrito. Mas, em primeiro lugar, muito rapidamente, eu queria dizer que o Uruguai é um estado interessante de se analisar por conta de aprovações no Congresso Nacional em prol da população LGBTI. No entanto, é importante sempre ressaltar que o nível cultural da população não mudou tanto assim em relação à aceitação das vidas LGBTIs. Então, é sempre uma prática, um desafio constante. Sobre dados, a sociedade civil sempre responde que os estados não produzem dados desagregados. No entanto, enquanto sociedade civil, as organizações se organizam justamente para que essas próprias organizações produzam dados que nós consideramos como oficiais, porque podem ser utilizados para aprofundar as políticas públicas em relação à população LGBTI. Sobre as aprovações dentro de cortes, dentro do sistema judiciário de direitos da população LGBTI, é sempre importante verificar qual que é, dentro da população LGBTI, a população que é mais beneficiada pelos direitos que são conquistados através das decisões judiciais. Então, por exemplo, sempre que se fala sobre o casamento civil igualitário, é importante dizer que existem diferenças nas demandas dentro da população LGBTI. Então, quando você vai para uma favela dentro do Brasil, por exemplo, quando você vai para o interior, quando você analisa a vida das pessoas negras, que têm outras demandas, o principal desafio não vai ser tanto do casamento igualitário, mas vai ser muito mais se manter vivo, se manter sem ser alvo, por exemplo, dos abusos policiais, que são uma constante dentro dos países latino-americanos. Recentemente, nós, enquanto Race and Equality, fizemos um grupo focal na favela da Maré, no complexo da Maré, com prostitutas, travestis que trabalham na Vida Brasil, que é uma das vias principais da cidade do Rio de Janeiro, e todas elas foram... Houve uma unanimidade de que o Estado era o principal perpetrador de violência através da violência policial. Então, esse é um grande desafio que a gente tem na América Latina. Especialmente, completando o meu companheiro Isaac, especialmente quando a gente vai pensar em levantamento de dados, como que nós, enquanto sociedade civil, vamos dizer para as meninas que são profissionais do sexo, que estão na esquina, que estão na rua, para elas fazerem um registro de ocorrência e logo em seguida voltarem para a esquina para estarem mais ainda expostas àquelas pessoas que podem voltar para cometer outros atos ou o próprio braço do Estado, né? Então, nós temos uma preocupação enorme. A sociedade civil, a ANTRA, junto com outras instituições, e agora mais recentemente entramos para o Sistema de Monitoramento de Violências contra a População LGBTI, Sim Violência LGBTI, junto da Colômbia Diversa, que lançamos um dossiê da América Latina, inclusive tive a oportunidade de entregar a Margarete lá no Brasil, junto do da ANTRA. Como o Isaac falou, a gente já chama os nossos dados da sociedade civil como os dados oficiais, porém não governamentais, porque também tem uma tentativa de desqualificar o nosso trabalho, é um trabalho muito árduo, muito comprometido, principalmente para que a gente possa chegar e dizer assim, existem dados sim, esses dados precisam ser cobrados que o Estado dê conta. Por fim, para não me alongar, sobre como a gente enfrenta o discurso da liberdade religiosa. Isso foi pauta no STF quando foram discutir a criminalização e a equiparação da LGBTfobia com o crime de racismo. Então, havia-se um medo em que, aprovando-se a criminalização, pastores, padres, etc., seriam presos. E a dimensão que nós devemos pensar, e aí eu acredito que isso é para ontem, e a gente já está discutindo isso nos âmbitos da sociedade civil, quais os limites da liberdade de expressão. Então, quais os limites da liberdade religiosa? Porque não pode ser irrestrita a partir do momento em que fere a individualidade, que fere, inclusive, todos os preceitos que estão contidos no artigo 5º da nossa Constituição. Então, é muito importante. A título de contribuição, Flávia, quando a gente fala de levantamento de dados hoje, as pessoas trans têm o direito de retificar seus nomes e gêneros, né? Porém, quando... Hoje eu tenho meu nome retificado e eu sou assassinado, ou vou fazer algum registro, eu sou lida pelo Estado enquanto uma mulher cisgênera. Então, é mais urgente ainda que os Estados implementem esses dados que são focais, específicos, para que a gente busque as pessoas que foram, mas também as que já mudaram. É isso. Muito obrigada. Sure, thank you. Bueno, quisiera añadir un poco también la importancia de precisamente la pregunta que hizo el señor Luis Ernesto Vargas sobre precisamente la dificultad que la comunidad tiene es con la recolección de data y que no hay un interés diferenciado en cuanto a investigación de delitos ante la comunidad afro-LGBTI.
Y por otro lado, pienso que también es muy importante la participación política a la comunidad, porque a fin de cuentas es la comunidad la que sabe las necesidades y las dificultades que enfrentan. Y al momento de hacer política y al momento de pasar leyes, es importante darle participación a la comunidad y que tengan una voz para que puedan pues, traer a la mesa realmente cuáles son las protecciones que buscan y que necesitan. Gracias. Yo me quería, disculpe, estoy hablando español. Yo gustaría de aprovechar entonces entregar este diagnóstico sobre la relación de los derechos humanos de las personas afrodescendientes LGBTI en América Latina y Caribe. Está pronto para ser entregue. Obrigada. Okay. It's my duty now to, not only duty, but pleasure to thank you for all the information you've given to us this afternoon. I also wish to thank, and I ought to, on behalf of the Commission, Ecuador, the state of Ecuador, for hosting this 174th period of sessions and permitting us to have public hearings like this with you. And I particularly thank the translators who are my lifeline in helping me understand what is being said. But I just want to say this thing. I give my thanks also to the Director of Race and Equality, Carlos Casado, who arranged and took me to Brazil. Was it earlier this year, Carlos? Yes. And I met with LGBTI groups and so on. And one of the things that really struck me was the insecurity of finding housing for them, and safe houses and to live in, because they can't just walk into an estate agent and rent a place. It struck me, and also I thank the people who made safe places for them, but they had to occupy. It's really amazing how we human beings can be so cruel to each other. And I don't know I'll be alive when that changes, but I hope there is some decrease in our cruelty to each other. With that being said, thank you all for being here. Our next hearing will start at 3:45, and it's on the situation of death penalty in English-speaking countries in the Caribbean. This hearing is at an end. Thank you.